Tá chegando agora o Moacir Pereira para fazer aquele comentário, né? Aquela pontuação importante, cirúrgica aqui no BG. Oi, Moacir! Alô, meu caro Polito, muito boa tarde. Cumprimentos a todos os telespectadores da NDTV. Os cortes de 50% no orçamento da União para rodovias federais aqui em Santa Catarina continuam provocando fortes críticas e muita reação em vários setores da população em todo o estado. A dotação federal prevista inicialmente já era uma verdadeira migalha de apenas 271 milhões de reais, considerando aí os pesados investimentos em infraestrutura. Com esta facada de 50%, ficou limitada a apenas 136 milhões de reais para as 5 mais importantes rodovias federais com obras aqui no estado. E o mais grave, que precisa merecer aí a atenção, muita reflexão e mobilização de todas as lideranças de Santa Catarina. O governo está tirando 136 milhões do orçamento federal no mesmo momento em que o governo de Santa Catarina decide transferir, doar 350 milhões de reais exatamente para obras federais aqui no estado. A decisão do Poder Executivo Federal com o aval do Legislativo, do Congresso Nacional, está mobilizando a Assembleia Legislativa, o Fórum Parlamentar e as entidades empresariais, a começar pela líder desse movimento, a Fiesc. Na esfera governamental, o secretário da Infraestrutura, delegado Tiskoski, considera inaceitáveis esses cortes em rodovias federais. Ele informou que a governadora interina, Daniela Reiner, já fez contatos com autoridades em Brasília na última viagem para buscar exatamente compensações financeiras. Tiskoski estará na próxima segunda-feira na Assembleia Legislativa do Estado para audiência pública da Comissão de Transporte, que vai tratar exatamente de compensações, de mobilizações, para evitar esse prejuízo terrível para o Estado de Santa Catarina. O secretário anunciou negociações também em andamento em relação exatamente aos 350 milhões de reais que serão transferidos, serão doados do Tesouro Catarinense para o governo federal. Estão previstos 200 milhões de reais para este ano de 2021, exclusivos para a duplicação da BR-470 no Vale do Itajaí. E entendimentos já foram iniciados com o DENIT aqui em Santa Catarina. Se depender do governo estadual, segundo Tiskoski, esses recursos serão liberados somente em parcelas com pagamentos depois da execução dos serviços. As 5 rodovias federais são obras inadiáveis, reivindicadas há muito tempo para promover o desenvolvimento de Santa Catarina, mas, sobretudo, para evitar mais acidentes graves e aí poupando preciosas vidas humanas. O Folheto, uma outra informação em relação à Operação Mercúrio, deflagrada agora na segunda-feira aqui em Florianópolis e vários municípios de Santa Catarina. O Ministério Público Estadual confirmou o afastamento do presidente da Fecomércio, Bruno Breitauf, e do diretor regional do SESC, Roberto Anastácio Martins, que foram alcançados pela Operação Mercúrio, que foi executada e aí continua a execução aqui em Santa Catarina. O vice-presidente da Federação, Emílio Chiram, que é presidente do Sindilojas de Blumenau, assumiu o comando provisório da entidade paraestatal aqui no estado. Inclusive, hoje pela manhã participou de uma reunião aqui na capital. Auditores da Confederação Nacional do Comércio, com sede no Rio de Janeiro, estão sendo esperados aqui em Florianópolis, que vão colaborar com as investigações realizadas pelas duas promotorias de justiça de Florianópolis. A Fecomércio e o SESC até agora ainda não se manifestaram oficialmente sobre o conteúdo e as consequências dessa operação. Um abraço, Polito, boa tarde a todos e até amanhã.